Exxon Valdez, enseada Prince William, Alaska. Através do espelho da história, pode ser tentador emitir avaliações sobre as causas do Titanic. Mas eventos mais recentes surgem para análise mais aprofundada. Parece que fica bem claro, por exemplo, que o derramamento de óleo do Exxon Valdez foi uma tragédia que poderia ter sido evitada. O superpetroleiro Exxon Valdez encalhou no Alasca, no Recife Bligh. Se rompeu e iniciou um vazamento de 41 milhões de litros de petróleo na enseada Prince William, no Alasca. Cerca de 2 mil quilômetros de litoral ficou destruído e poluído. Centenas de milhares de aves e animais marinhos foram mortos. Segundo a Federação Nacional de Vida Selvagem dos Estados Unidos, possivelmente cerca de 250 mil aves marinhas, mais de 2.800 lontras marinhas, 300 focas e 250 águias americanas morreram quase que imediatamente. Vimos imagens impressionantes de animais cobertos de óleo tentando limpar os corpos se lambendo e que depois morreram em consequência das toxinas do óleo. 22 orcas morreram e ninguém sabe quantos peixes. Organismos menores foram mortos aos trilhões, deixando os animais que se alimentavam deles sem sua fonte de alimento. O acidente aconteceu depois que o capitão do navio falhou em suas obrigações. Por um lado, parece que ele tomou 5 doses duplas de vodka antes de deixar a ponte em um momento crítico. As consequências desta péssima tomada de decisão foram muito abrangentes. A indústria local de pesca e a caça de subsistência nativa também foram levadas à falência, prejudicadas por vários anos depois. Em 1994, um tribunal federal condenou a companhia petrolífera Exxon a pagar uma multa de US$ 5 bilhões para indenização dos danos. Recursos judiciais impetrados pela Exxon e uma decisão da Suprema Corte dos Estados Unidos reduziram a indenização para pouco mais de US$ 500 milhões. Em termos reais, entretanto, estima-se que cerca de US$ 2 bilhões foram gastos na limpeza e recuperação. Expressa Mina, Ilhotas Portes. No primeiro ano de um novo século conturbado, no dia 26 de setembro de 2000, o MS Expressa Mina zarpou do porto de Piraeus, em Ática, Grécia, com 470 passageiros e 61 tripulantes. Um pouco depois das 10 horas daquela noite, a 3 quilômetros de seu destino, o MS Expressa Mina bateu nas Ilhotas Portes, enquanto viajava a 18 nós de velocidade. E a ventania que estava batendo naquele momento também não ajudou muito. As Ilhotas Portes determinam os limites setentrionais de algumas ilhas de altitude reduzida. As rochas não deviam ser fáceis de se ver. Porém, uma mede cerca de 25 metros de altura e tem uma luz de sinalização que pode ser vista a 12 quilômetros de distância. O problema foi que o Samina estava operando em piloto automático. Quando o navio bateu no recife, ele pendeu a bombordo e a eletricidade foi cortada imediatamente. Todos a bordo foram lançados em uma confusão na escuridão, tentando localizar balsas e coletes salva-vidas, conforme o Expressa Mina começava a naufragar. Ninguém assumiu o controle, ninguém deu orientações, ninguém disse saída pela esquerda ou ajudou a organizar as coisas. Foi uma correria e as pessoas se batendo e caindo, sendo pisoteadas. O navio levou cerca de 45 minutos para afundar. E durante esse tempo, a ajuda da tripulação foi visivelmente inexistente. Parece que eles levaram a expressão, cada um por si, ao pé da letra. Uma atitude muito distante do mulheres e crianças primeiro do Titanic. 82 dos 533 passageiros a bordo pereceram.
As primeiras equipes de emergência ao chegarem, incluindo a Marinha Britânica, chegaram graças a um exercício da OTAN na área. Suas ações foram as poucas manobras dignas de todo o triste acontecimento. Piratas, Maersk, Alabama. Pode até parecer que capitães e tripulações estejam sendo perseguidos neste episódio, mas de maneira alguma. A verdade é que a grande maioria se comporta honradamente quando é chamada a desempenhar sua função. Estamos muito, muito orgulhosos dessa tripulação e do capitão, e estamos muito, muito orgulhosos da nossa Marinha Americana e das ações que realizaram para resgatar o seu capitão. Capitão, estamos muito orgulhosos. Estamos muito orgulhosos do senhor. Esse só poderia ser o capitão Richard Phillips, capitão do navio mercante Maersk Alabama, durante seu sequestro por piratas somalis em 2009. As ações do capitão Phillips foram tão valorizadas que resultaram em um filme estrelado por Tom Hanks. Costa Concórdia, Mar Mediterrâneo. Em último lugar, mas não menos importante neste episódio, um incidente marítimo recente que quase teria sido cômico se não fosse pela perda desnecessária de vidas. Esse era o Costa Concórdia. Em janeiro de 2012, 32 pessoas morreram quando o navio de cruzeiro mediterrâneo afundou. Com mais de 3 mil passageiros e mais de 1.000 tripulantes, o navio estava só começando seu cruzeiro de uma semana. Na primeira noite do cruzeiro, conforme o navio rumava para noroeste ao longo da costa italiana, o capitão Francesco Schettino ordenou que o navio fosse desviado de sua rota traçada para navegar perto da ilha de Giglio. Foi uma decisão dispendiosa. Enquanto viajava uma média de 16 nós, o Costa Concórdia bateu em um afloramento rochoso da ilha. Agora, com um buraco em seu lado esquerdo, a água começa a entrar no Concórdia, que rapidamente se inclinou. As salas das máquinas logo ficaram cheias de água e a energia foi cortada. Todos os passageiros ficaram correndo de cima para baixo e então decidimos ir para as nossas cabines para conseguir saber o que estava acontecendo. E de repente eles disseram que deveríamos manter a calma, que não era nada, apenas um problema elétrico ou simplesmente um blackout. Mas o navio já estava inclinado, então imagine o navio, já estava dessa maneira. Logo, o Concórdia estava tão inclinado que alguns barcos salva-vidas já não podiam mais ser lançados. Alguns passageiros mais atléticos resolveram seu problema sozinhos, saltando no mar e nadando 300 metros até a ilha de Giglio. E onde estava o capitão Schettino? Logo depois que o navio bateu nas rochas, ele ordenou que a guarda costeira fosse informada que o Concórdia havia sofrido nada mais que um blackout, e que a ajuda deles não era necessária. E a imprensa logo divulgou que ele também afirmou ter tropeçado e caído dentro de um barco salva-vidas. Em fevereiro de 2015, o capitão do Concórdia foi declarado culpado de homicídio culposo por ter provocado um naufrágio e abandonar o navio antes de seus passageiros. Ele atualmente está apelando da sentença de 16 anos da prisão e talvez jamais veja o lado de fora de uma cela novamente.
O Concórdia foi rebocado até Gênova para ser desmontado em uma operação de 100 milhões de euros e que deve levar cerca de 2 anos. Existem algumas notas de rodapé interessantes para esta história lamentável. As investigações sobre o naufrágio do Concórdia revelaram que este navio de cruzeiro condenado estava carregando uma enorme quantidade de cocaína em seu porão. Quando começamos a mapear o curso agitado dos desastres, o efeito pode ser impressionante. Do naufrágio do Titanic, um luxuoso transatlântico supostamente impossível de afundar, a uma viagem rotineira de uma barca na Coreia do Sul que acabou com a triste perda de tantos jovens, ou o derramamento de óleo do Exxon Valdez que injetou milhões de litros de petróleo na enseada Prince William, no Alasca, um dos últimos ambientes intocados do mundo. E ainda, o retorno da pirataria em alto mar. Um perigo claro e sempre presente. Aquele antigo ditado que diz: coisas terríveis acontecem no mar. No final das contas, pode ser realmente verdadeiro.